Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Saudações a você, meu irmão, a você, minha irmã, que me acompanha na Rede Brasil e também no meu canal do YouTube e Facebook. Sinta-se na presença do Senhor, hoje dia 18, celebrando a Assunção da Bem-Aventurada Virgem Maria, uma solenidade na Igreja, quando nós reconhecemos que Nossa Senhora foi assunta ao céu. Isso é um dogma de fé. Um dogma que nós podemos crer e temos a liberdade de não crer. Mas o reconhecimento da Igreja e de todo o povo santo de Deus de que Maria teve um grau de santidade tamanho que ela foi levada por Deus ao céu em corpo e alma. Portanto, não conheceu nem a corrupção no nascimento do corpo e nem a corrupção do corpo também depois que fechou seus olhos para essa vida. Querido, querida, hoje nós celebramos essa solenidade e pedimos a bênção do Senhor de um modo muito particular sobre todos nós esse domingo, dia de missa, dia de celebrarmos os mistérios eucarísticos. E olha, prepare a sua água, daqui a pouco nós vamos juntos abençoá-la. E eu quero dizer a você que me acompanha no YouTube e no Facebook, inscreva-se aí no meu canal, curta o vídeo, encaminhe para outras pessoas. Deixe suas intenções e orações aí também, e suas impressões aí nos comentários. Você que me acompanha, tanto nas redes sociais como pela TV, venha fazer parte dessa obra de amor, a obra de Cristo. Ligue para nós em horário comercial ou entre em nosso site e faça ali o seu cadastro, se você ainda não fez, tá bom? Nosso site www.obradecristo.com.br e você pode nos ligar no 0 operadora 11 3509-8500. E se você quiser também, existe aqui a comodidade do QR Code. Você abre a câmera do seu celular, aponta para ele, clica no link lá e vai abrir a aba de novo cadastro, onde você se cadastrando, começa a fazer parte comigo dessa obra de evangelização. Que o Senhor te abençoe, te guarde e santifique todos os seus passos, tá bom? Venha fazer parte dessa família que evangeliza e leva o amor de Cristo a muitos mais corações. Conto muito com você e obrigado a você que já faz parte da obra de Cristo. Olha, hoje, nesse domingo do Senhor, nesse dia de festa e solenidade da Assunção de Maria, celebração seria dia 15, e muitas paróquias celebram assim, mas é transferida para o domingo seguinte, que é agora, onde nós celebramos, juntamente com o Mistério Eucarístico, essa solenidade tão bela. Inclusive com o Evangelho belíssimo de Lucas, no capítulo 1. Vamos ler juntos o Salmo 92. Ó Senhor Deus, como é bom dar-te graças, como é bom cantar hinos em tua honra, ó Altíssimo. Como é bom anunciar de manhã o teu amor e de noite a tua fidelidade, com a música de uma harpa de 10 cordas e ao som da lira. Ó Senhor Deus, os teus feitos poderosos me tornam feliz. Eu canto de alegria pelas coisas que fazes. Que grandes coisas tem feito, ó Senhor! Como é difícil entender os teus pensamentos. Aqui está uma coisa que o tolo não entende, e o ignorante não pode compreender. Os que praticam más ações crescem como a erva, e os perversos podem prosperar, porém eles serão completamente destruídos. Pois tu, ó Senhor, estás para sempre acima de tudo e de todos. Nós sabemos que os teus inimigos morrerão e que todos os maus serão derrotados. Tu me tens tornado forte como um touro selvagem e me tens abençoado com a felicidade. Tenho visto a derrota dos meus inimigos e ouvido os gritos dos maus. Os bons florescem como as palmeiras, eles crescem como os cedros dos montes Líbanos, eles são como árvores plantadas na casa do Senhor,
que florescem nos pátios do templo do nosso Deus. Na velhice, eles ainda produzem frutos. São sempre fortes e cheios de vida. Isso prova que o Senhor Deus é justo. Prova que Ele, a minha rocha, não comete injustiça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que o Senhor abençoe nossa vida e nos faça sempre encontrar a felicidade em nossos caminhos. Vamos invocar juntos a Trindade sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém, com coração cheio de amor. Amor ao Senhor e a Maria, nossa mãe, no seu sagrado coração, inclusive. Vamos ouvir a palavra do Senhor neste momento. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Lucas. Glória a vós, Senhor. Lucas, capítulo 1, versículos de 39 a 56. Alguns dias depois, Maria se aprontou e foi depressa para uma cidade que ficava na região montanhosa da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança se mexeu na barriga dela. Então, cheia do poder do Espírito Santo, Isabel disse bem alto: "Você é a mais abençoada de todas as mulheres, e a criança que você vai ter é abençoada também. Quem sou eu para que a mãe do meu Senhor venha me visitar?" Quando ouvi você me cumprimentar, a criança ficou feliz e se mexeu dentro da minha barriga. Você é abençoada, pois acredita que vai acontecer o que o Senhor lhe disse. Então Maria disse: "A minha alma anuncia a grandeza do Senhor. O meu espírito está alegre por causa de Deus, o meu Salvador, pois Ele lembrou de mim, sua humilde serva. De agora em diante todos vão me chamar de mulher abençoada, porque o Deus Todo-Poderoso fez grandes coisas por mim. Seu nome é santo e Ele mostra sua bondade a todos os que o temem, em todas as gerações. Deus levanta sua mão poderosa e derrota os orgulhosos com todos os planos deles. Derruba dos seus tronos reis poderosos e põe os humildes em altas posições. Dá fartura aos que têm fome e manda os ricos embora com as mãos vazias. Ele cumpriu as promessas que fez aos nossos antepassados e ajudou o povo de Israel, seu servo. Lembrou de mostrar sua bondade a Abraão e a todos os descendentes para sempre." Maria ficou mais ou menos 3 meses com Isabel e depois voltou para casa. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho renovem nosso coração no amor e na fé, no serviço a Deus e aos irmãos. Amém. Meu querido, minha querida, hoje celebramos uma festa, que seria no dia 15, e a igreja, por ser uma solenidade, coloca no dia de hoje, no domingo, para que nós possamos trazê-la para o seio da Eucaristia, para a nossa celebração dominical, a fim de que possamos compreender a grandeza do amor e do serviço que Maria tinha a Deus e também a nós. Porque ela sabia que tudo o que ela fizesse teria reflexo em nossas vidas, na salvação da humanidade. Maria, a bem-aventurada, feliz,
mesmo reconhecendo a sua pequenez, como nós vimos aqui, com muita humildade, com muita submissão à vontade de Deus, ela assume essa missão. Uma missão tão importante, tão singular, ser a mãe do Salvador, a mãe do Redentor. E ela não se deixou encher-se de orgulho. Ela não ficou achando que o fato de ela ser tão bem-aventurada faria dela alguém melhor, melhor que os outros. Não, ela se entregou ao Espírito Santo. Ela se determinou na sua vida a servir a Deus com tudo aquilo que poderia fazer para servi-lo. Não perdeu tempo. Não reteve nada para si. Se ofereceu ao Senhor, eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Fez-se serva de Deus. E além disso, correu para ajudar Isabel, sua prima, que já na idade avançada também estava grávida de João Batista. Ela precisava do seu auxílio, da sua ajuda, e por isso foi até lá e enfrentou toda a dificuldade de uma região montanhosa. Isabel diz a ela, cheia do Espírito Santo, você é bendita, porque acreditou. O anjo já havia lhe dito que ela era a principal entre todas as mulheres. Movida pelo Espírito Santo, Isabel deixa claro nas suas palavras, a grandeza de Nossa Senhora por causa da sua fé. Maria acolheu a palavra do Senhor. Maria acolheu a vontade de Deus para sua vida e o Senhor fez dela um grande instrumento de redenção, corredentora para todos nós. Porque ela trouxe no seu ventre a salvação para a humanidade. Por isso, minha irmã e minha irmã, o Espírito Santo confirmou-a, Nossa Mãe Santíssima, como Mãe do Senhor. E isso aconteceu através dos lábios de Isabel, quando ela disse, bem-aventurada, feliz é aquela que acreditou, porque vai se fazer verdade, vai acontecer aquilo que o Senhor disse. Vai se cumprir. A fé que permite o cumprimento da vontade de Deus, a fé que nos faz felizes, a fé que nos faz mais santos, a fé que transforma a nossa vida numa vida diferente da deste mundo. E aí, depois, inspirada nos livros, principalmente no canto de Ana, Ana feliz porque conseguiu conceber Samuel, Ana canta esse hino de alegria no Senhor, lá no Antigo Testamento. Canta o Magnificat. Maria assume, nesse canto tão belo, a sua vida como uma vida feliz, bem-aventurada. Porque nela, na sua vida, aconteceram, estavam acontecendo os prodígios de Deus. Nesse canto do Magnificat que nós acabamos de rezar na proclamação dessa palavra, ela fala de gratidão, reconhecimento daquele Deus que a escolheu no meio de tantas servas. E ela proclama que de agora em diante, dora avante, todas as gerações me chamarão bendita, bem-aventurada, porque Deus fez grandes coisas em meu favor. Veja que não é nenhuma soberba, mas é um reconhecimento de que Deus realizou nela seus favores. O Todo-Poderoso fez grandes maravilhas na minha vida. Meu querido, minha querida, quando nós temos fé e confiamos no Senhor e entregamos nossa vida a Ele, nós também podemos dizer que somos bem-aventurados, somos felizes, porque cremos nas suas promessas, porque deixamos que o Espírito Santo age em nós, porque aceitamos a presença de Jesus em nossa vida, nos motivamos para fazer aquilo que Deus quer que nós façamos e da melhor maneira possível. Buscamos ser melhores, buscamos nos converter, buscamos ser bons, nos colocamos diante do Senhor prostrados como servos, servas dele. Nossa Senhora, ela é esse modelo belíssimo de vida, de entrega, de oferecimento, de serviço. Por isso, quando nós rezamos, bendita és tu entre as mulheres e bendito o fruto do teu ventre lá na Ave Maria,
Nós estamos dizendo que ela foi abençoada, bendita, feliz, entre todas as pessoas que nasceram. Entre todos aqueles que nasceram de mulher, todos os filhos do ventre humano. Porque bendito é o fruto que está sendo gerado nesse sacrário vivo que é ela mesma. Como é bom podermos amar Maria, venerá-la, tê-la como intercessora e como modelo de que nós podemos, todos nós, servir a Deus com fé e colocando-nos como bons servos dele. Creia que Nossa Senhora está lá no céu porque foi elevada a Deus de corpo e alma, como diz o dogma da Igreja que nós celebramos hoje. Creia que Nossa Mãe Santíssima foi especial, sim. Ela não foi só um receptáculo, mas ela mostrou por liberdade o seu desejo de servir a Deus com todo o coração, mente e forças. Devote Maria, respeite-a sempre. Tenha dela uma boa impressão, daquela que deve servir de modelo para todos os cristãos. Reze sempre a ela. Sinta o carinho e a ternura de Nossa Senhora na sua vida como sua mãe, como rainha do céu e rainha da terra. Que Nossa Senhora, assunta ao céu, elevada ao céu, porque assunta é, ela foi levada por Deus aos céus. Jesus foi por força própria, por isso ele foi aceso ao céu. Ele foi por conta própria, não. Deus a elevou, ela foi assunta, ela foi levada para junto do Pai. Que o exemplo de Nossa Mãe Santíssima fortaleça a nossa fé e nossa vida para que sirvamos cada vez melhor o nosso Deus. Amém? Amém. E vamos com muita fé rezar juntos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos pedir com muita fé a bênção para nossa água, a água que agora apresentamos com muita fé, amor, devoção, diante do Senhor. Faça comigo essa prece, apresente a sua água. Se você por acaso não a tem, faça a sua oração reforçando a nossa. Vamos juntos? A nossa proteção está no nome do Senhor que fez os céus e a terra. Senhor, Pai eterno, Deus de misericórdia, vós que sois o Deus Todo-Poderoso, vos entregamos esta água, Senhor, que agora é apresentada por este meu irmão, por esta minha irmã, pedindo a bênção sobre ela. Ela que é fonte e origem de toda a vida. Ela que nos faz lembrar que fomos mergulhados nas águas do Santo Batismo. Por meio dessa água, ó Senhor Deus da vida, nós vos imploramos o perdão de nossos pecados e a graça de vivermos sempre livres de todo o mal. Abençoai, pois, vos suplicamos, Senhor, pela imposição de minhas mãos sacerdotais, esta água, para que por meio dela este fiel, esta fiel, que comigo reza essa oração de hoje, pedindo por suas famílias que necessitam, recebam muitas e muitas graças, pedindo por graças que necessitam, recebam muitas e muitas delas, pedindo aquilo que precisam, Senhor, sejam amparados, fortalecidos e agraciados por vós. Senhor, concedei por vossa misericórdia
que jorrem para todos nós as águas da salvação, e assim nos aproximemos de vós com o coração puro, evitando os perigos do corpo e da alma. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada pelo Senhor e faça sua oração espontaneamente em seguida. Amém. E vamos também pedir a bênção para as intenções que você me enviou, você que me mandou sua intenção pelas redes sociais, você que colocou suas intenções ligando para nós ou entrando em nosso site, você que apresentou suas preces, suas necessidades ao Senhor. Todas elas são colocadas aqui, de tempos em tempos. E nós pedimos juntos a graça do Senhor sobre aquilo que você precisa, a intercessão que você faz, a súplica, a sua necessidade. Vamos juntos, pois, rezarmos, pedindo que todas as orações que você coloca, que você tem colocado, sejam agraciadas no amor de Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra, Senhor Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Vós que nos enviastes o Espírito Santo para que fôssemos mais santos, e possamos crescer de acordo com a vossa vontade. Nós vos apresentamos, Senhor, estas intenções de vossos fiéis, daqueles que vos amam, daqueles que se confiam a vós, daqueles que estão sofrendo ou passando por alguma dificuldade em suas vidas. Senhor, fazei descer sobre cada uma dessas preces, desses pedidos, intenções e intercessões, vossa bênção poderosa. Senhor Deus Pai, faça alcançar essa bênção a cada um dos que vos pedem. Senhor Jesus Cristo, conceda saúde aos enfermos. Deus Espírito Santo, ilumine a todos. Tomai-nos, Senhor, pelas vossas mãos e fazei-nos sentir a segurança da vossa presença em nome de Jesus, no poder e na força do Espírito Santo. Que nós possamos realizar sempre a vossa obra, sendo dignos das vossas promessas e podendo testemunhar a graça por nós alcançada. Senhor, olhai por todos nós e por todas estas necessidades, inclusive aquelas que estão sendo agora, nesse instante, apresentadas diante do Senhor com confiança e fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E reze comigo, completando essa prece, confiando-se a Cristo, chagado, mas também ressuscitado, e aquele que emana bênçãos sobre todos nós. Rezemos a alma de Cristo. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos pedir a bênção do Senhor. Faça uma inclinação no seu coração, da sua cabeça também, pedindo essa bênção com muita fé. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sempre Virgem Maria,
de todos os anjos e santos do céu. Desça sobre você, sua família, suas necessidades, todos os seus. A bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado por me acompanhar até aqui nessa oração da noite de hoje. Muito agradecido pela sua comunhão comigo, que continuemos sempre nessa corrente de oração, de fé, de amor, de devoção a Cristo, nosso Senhor, e realizemos a sua obra em nossas vidas e em tantas vidas. Olha, você que me acompanha pelas redes sociais, curta aí esse vídeo, tá bom? Curta mesmo, compartilhe-o pelo WhatsApp para os amigos, para a família, deixa aí o seu like, compartilhando e colocando também suas intenções aí nos comentários para que nós possamos rezar por você, tá bom? E inscreva-se no meu canal, se não se inscreveu. E você que me acompanha, tanto nas redes sociais como pela TV Brasil, olha, faça parte dessa família de evangelização que é a obra de Cristo. É muito fácil, viu? Para você fazer ali o seu cadastro, entre em nosso site www.obradecristo.com.br ou mesmo você o faz ligando para nós em horário comercial. No horário comercial, ligando aí 011, 0 operadora 11 3509-8500. Você também pode pegar o seu celular e apontar para esse QR Code que aparece aí nesse momento e você já vai fazer ali o seu cadastro, tá bom? É tranquilo, é rápido e você entra nessa família de evangelização recebendo minhas cartas mensais junto com a bênção que vem do céu. Meu querido, minha querida, evangelizemos. Fique em paz, até amanhã na oração da noite, se Deus quiser. Se o Cristo estiver sempre abençoando o nosso coração e nossa vida, como eu sei que está, e o Espírito Santo iluminando cada vez mais seu coração. Fique em paz, que o Senhor esteja contigo. Muito obrigado. Amém. Thank you.